bruxismo vai além de um hábito noturno irritante. Suas causas são multifatoriais, muitas vezes associadas ao estresse, ansiedade, problemas de oclusão dental e até mesmo má postura. O apertar involuntário dos dentes pode ocorrer durante o sono ou até mesmo durante o dia, em resposta às pressões cotidianas. Identificar a raiz do problema é o primeiro e importante passo para mitigar seus efeitos. A busca por um diagnóstico preciso é essencial para abordar efetivamente o bruxismo. Consultar um odontólogo especializado pode revelar sinais como desgaste dental anormal, dores de cabeça recorrentes, desconforto na mandíbula. Exames de imagem podem ser necessários para identificar possíveis danos estruturais e problemas nas articulações temporomandibulares. Os métodos para tratar o bruxismo incluem o uso de placas dentárias noturnas, terapias de relaxamento e até mesmo medicamentos relaxantes musculares. A acupuntura oferece benefícios não apenas para a dor física, mas também para os outros aspectos envolvidos. Em um estudo inovador publicado no Journal of Dental Research, título Acupuntura como terapia adjuvante para bruxismo noturno, um ensaio controlado randomizado, a acupuntura demonstrou ser eficaz na redução do bruxismo noturno. Estimulando o sistema nervoso, ela promove relaxamento da musculatura envolvida e alívio do estresse, fatores cruciais no controle do bruxismo. O bruxismo, muitas vezes subestimado, merece uma abordagem abrangente e inovadora como a acupuntura.